galera, Fernando Giovanetti aqui. Eu sou baixista das bandas Mad Gator e Aquaria e fundador e designer da X-Vector. Eu tô aqui no showroom da X-Vector hoje, na verdade para mostrar o novo produto da Rocks Stage, dos parceiros da Rocks Stage, que eu tive o prazer de ajudar no desenvolvimento. Então eu quero apresentar para vocês aqui essa ideia, né, que nós tivemos, que provavelmente seja uma das pioneiras do mercado. Pelo menos a gente não tem conhecimento de algum produto lançado assim até o momento em algum lugar do mundo. Mas na verdade é uma caixa com o power amp inside, né? Como vocês sabem, o amplificador é dividido em duas partes, né? A seção do pré-amp e a seção do power amp. E com essa ideia, você pode usar o seu pedal de pré-amp favorito e ligar diretamente na caixa. Ela tem um módulo aqui atrás, tem a seção do power amp inclusa dentro da caixa. Tem 250 watts de potência, 500 watts na verdade, ele vai entregar os 500 watts quando tivermos duas caixas ligadas. E com 250 watts que a gente está empurrando aqui para essa caixa, o som é impressionante. Dois falantes de 8 polegadas e ela tem uma resposta de grave muito legal para uma caixa, especialmente para uma caixa desse tamanho. Aquela imagem anterior vocês devem ter visto aqui, que o módulo tem apenas um botão, um volume master da potência, né? da parte do power amp. Então, com um certo feeling, né? Você consegue setar, colocar esse volume e deixar quieto, não precisa mais usá-lo. E daí você só controla tudo que você faz direto aqui pelo seu pré-amp. Você dosa, né, o volume de entrada no seu pré-amp, né, dependendo do caso aqui eu estou com baixo passivo, então eu tenho uma empurrada legal no volume de entrada, estou usando o drive e tal, e só no volume de saída dele eu consigo ter um controle total do volume que a gente vai ter no amplificador, né, no volume aqui da caixa. Aqui eu testei esse sistema com o pré-amp da MXR, da EBS, da Aguilar, do Tone Hammer, testei com o Sansamp. Eu resolvi testar aqui para mostrar para vocês tipo, o limite da caixa assim, com o Dark Dress, né? Eu estou usando o B7K Ultra aqui. Eu comecei o vídeo, toquei esses detalhes todos aqui, ó, com o canal dele do Drive ligado junto. Ó. Com os parceiros, né, da Rocks, desse projeto. Tenho certeza que vai ser um produto sem igual. Então, muito obrigado. Um abraço.